Olá, amigos primatas. Aqui é mais um vídeo meu do canal História e Ciência. Fazendo o segundo vídeo, né, da série 50 Grandes Pensadores da História. Hoje eu vou falar sobre um dos meus prediletos pensadores, né, do campo da história, Marc Bloch, historiador francês e judeu francês, né? Que foi morto pelos nazistas, né, na Segunda Guerra, né, por ter enfrentado os soldados da Alemanha nazista na resistência, né. Marc Bloch, ele é um excelente historiador no campo da pesquisa sobre a França medieval, né. Ele é um dos historiadores que estudaram o período medieval, né. No período da escola das análises havia aquela discussão sobre se história era ou não uma ciência. Os positivistas tentavam afirmar a história como uma ciência, mas a história estava muito voltada somente para a versão oficial, aquela versão da documentação. Então seria mais ou menos assim: você vai contar a história da sua cidade, você vai, vamos supor, no arquivo público e conta a história. Baseada apenas naquele papel. Mas você não teria uma busca de relatos, como, por exemplo, sobre pessoas, tanto que estão como as que não estão descritas naquele papel, mas que viveram naqueles períodos que você está estudando sobre a sua cidade. Então, Bloch e a Escola das Análises, eles fazem esse rompimento. E colocando tudo como um objeto de investigação histórica, desde um jornal, uma pintura, de um retrato, um livro, tudo passa a ser objeto de investigação do historiador. Mas tem essa observação dele muito interessante, que ele diz sobre, né, a história e ciência, né, quando ele fala assim. Quando Bloch começou a formular pontos de vista pessoais sobre a história, primeiramente fez uma comparação entre história e ciência. Enquanto a química e a biologia escreveu em seu caderno de anotações, envolvem análise e classificação, a história e ciência diferem no que tange ao tratamento dos fenômenos. Aí aqui ele agora vai explicar a diferença, né? Do que tange a diferença dos estudos dos fenômenos da ciência, no caso da química, né, da biologia e a história. Enquanto o cientista lida com fenômenos simples, que passam apenas por sua consciência, o historiador trata de fenômenos psicossociais, que passam tanto pela consciência dele, tanto quanto pela consciência do agente histórico. Isso significa, sustenta Bloch, que uma míriade de interpretações de acontecimentos passados é possível. Entretanto, ele ainda acredita que os historiadores poderiam empenhar-se pela validade científica. Ou seja, o cientista, né, o biólogo, né, que estuda o corpo, né, humano, o corpo dos animais, ele está preocupado em estudar o fenômeno, né, do corpo, né, o físico, a mente. E sim, enquanto historiador, ele não só retrata a mente de um indivíduo, mas a mente de uma sociedade, de todo um grupo coletivo. Então, por isso que ele fala que a história se torna um tanto até mais complexa do que a ciência em si. Só que ele, junto com Braudel e outros pensadores, né, da Escola das Análises, vão contribuir para a afirmação da história como uma ciência. Por quê? Porque a ciência requer o quê? Um método de pesquisa racional, não voltado para a fé, mas voltado para pela lógica e pela neutralidade. Ainda que você defenda um ponto de vista, você deve manter esse ponto de vista separado da sua pesquisa, porque a sua pesquisa pode ser contrária a uma crença que você tenha, seja ela religiosa ou política, social, econômica, enfim, depende do o objeto em que você está pesquisando. Então, ele faz essa descrição
E é um dos pensadores que contribui para a afirmação da história tá, ser reconhecida como uma ciência. Nos países mais desenvolvidos não existe mais essa discussão. A história é uma ciência, faz parte das ciências humanas, ciências sociais, como a sociologia, geografia, filosofia, antropologia, a matemática, a física, parte das ciências exatas, química, biologia, né? As ciências biológicas, né? As ciências da natureza. Bloch também ele fala que o historiador ele não só estuda o passado para entender o presente, mas ele também pode estudar o momento presente para entender o passado. Então, ele estudou, por exemplo, muitas das novelas, né, filmes retratando o medieval francês. Então, ele fez um estudo daquele momento presente do que se estava produzindo naquele momento presente para ele, para estudar o passado, que era justamente o período medieval, mais precisamente o período medieval francês. Tem um livro dele que ele não chegou a terminar, né, devido à sua morte nos campos de concentração nazista, mas muito importante, que eu recomendo a leitura, né, de Apologia da História, ou Ofício do Historiador, né, de Marc Bloch, onde ele descreve muito bem a função e a missão do historiador, além, né, do livro que está inspirando, né, nessa série, 50 grandes pensadores da história, né? E eu espero que todos vocês tenham gostado do vídeo, que o vídeo tenha sido útil. Se inscrevam aí no canal, cliquem aí que gostou, adicionem os favoritos e também curtam minha página no Facebook. Muito obrigado.